Minha grande atenção, só que matar eu não quero, quero fazer rima de verdade. Você não tá entendendo, porque rima tem o meu ataque. Você não tá entendendo, é porque eu faço concreto. Você não tá entendendo que eu tô mandando minha noite, tipo de universo. Até porque eu tenho o meu estudo. Até porque o rap que eu tô fazendo, você não tá entendendo que é pior, eu dou tudo. Você sabe por quê? Rap que eu faço, sabe por quê? Eu tenho a cultura. Você não tá entendendo que eu me sinto até ganho de tudo. É ponte com a minha luva. Com a sua luva, isso que eu não tô entendendo. Fica tranquilo, tem tudo a passar, é por isso que você tá crescendo. Quando eu chego aqui, eu fico triste de pensar no incentivo que os caras chamam no sorteio, mas não caiu um MC criativo. Eu fico pensando em todo mundo que poderia vir aqui arrimar. Poderia pensar nas pessoas, mano, que teria algo pra falar. E é por isso que agora eu dispenso a modalidade de te atacar. Porque dessa forma aqui sozinho, eu sei que sua cola você vai cavar. Eu nunca vou cavar minha cova não, sabe por quê? Sabe por quê? Faço meu rap, hoje eu vou te explicar. Você não tá entendendo, rap eu vou te explicar. Na verdade, se eu entrar na sua cova, você vai covar. Eu não vou cavar, nem me entrar. Por isso eu não vou morrer. Simplesmente pra ensinar como é que faz R.A.P. Isso que você tem que entender como é que faz. No seu nível, eu tava 2 anos atrás. Da hora! E ela tá evoluindo e aprendendo. Isso que você tá falando. Só que na verdade eu sou um gênio. Na verdade eu tô tudo crescendo. É que parece que eu tenho incentivo. Você não entendeu que eu sou iniciante, mas na batalha ela tem que ter evoluindo. O underground tá evoluindo, é por isso que aqui eu trabalho. Porque eu também fui do underground. E eu sofri pra caralho. E é por isso que eu falo agora pra todos vocês que do underground eu já tava, mas agora do hype, deixa minha vez. Deixa, vai deixar minha mim também. Você sabe por que faço rap aqui no proceder. Eu já vim do underground, eu quero tá no mainstream. E vocês já vão saber quem é o prodígio da CT. Eu acho que você é prodígio e tem futuro. Espero que se lembre sempre aqui dessa batalha. Eu vou desmerecer e eu vou desrespeitar, mas lá fora eu aperto sua mão, porque eu não sou canalha. Vamos pra esse round! Agora é o seguinte, só um ganha, né? Então vamos lá, por ordem de rima. Barulho, quem gostou das rimas de Lil Guy? Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Sofia! Sofia, certo? Correto? 1-0. Mas nada está perdido, Lil Guy. Sabe por quê, parça? Você sabe? Porque tudo que vai! E vocês querem o quê? Estou sentindo um espírito então, renascendo na alma de vocês. Levanta a mão. Levanta a mão aí, eu tô sentindo a vibe de volta, voltando aqui, hein? Eita porra! Yeah, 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 yeah. Pra todas as minas firmes e pra todos os cabra da peixe, hoje tá zona. Zona. Todas as minas firmes. Todos os cabras da peste, diga zona, zona, e vem, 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 contra ele para, pelas para. Pense que nessa vida eu não posso te compreender, porque na minha vida eu estive no seu lugar. Entendo como é você nunca ser sorteado e chegar nas batalhas e não ver eles te olhar. Entendo como é você olhar os caras grandes e se sentir pequeno no meio de gigantes. Mas é por isso mesmo que você não é um frustrado. Esse aqui é seu treino e esse aqui é meu resultado. Esse é o seu resultado, treino cê tá fazendo. Até porque cê tá andando, truto eu tô correndo. Cê não tá entendendo, irmã, você não faz nada. Ela fala de gigante, minhas pantes são pedrada. Tá entendendo? Porque irmã já tô fazendo. Até porque rap eu faço, eu tô desenvolvendo. Não me deram atenção, rap cê tá se fudendo. E eu sempre evoluindo, meu nível ele tá crescendo. Essa é aquilo que eu estou falando pra você. E uma coisa tente aqui compreender. É dessa forma que eu me sinto vivo. Da Bíblia você só um versículo. Com a minha eu escrevi um livro. Você escreveu um livro da sua vida, eu entendi.
mas cê não tá entendendo. Rap, cê tá de pose, não tô entendendo, truta. Cê fala da sua história, história cê vai escrever no meio do Death Note. Eu não vou escrever no Death Note, eu não faço pose, eu faço é história. Isso não é de hoje, por isso eu aprendi que a foto é só um detalhe. Pose eu fiz ano passado, hoje eu só faço freestyle. E eu também tô fazendo minhas linhas, até porque trutar eu faço minha linha. Sabe por quê? Rap, eu já vou te bater. Cê pode mandar o seu ataque, meu axé vai proteger. Meu axé vai proteger e eu vou te derrubar. Então depois da batalha se ajoelha pra orar. Você pode até rezar pra Iemanjá e Oxalá, mas de que adianta se não tem os terços pra mandar? Eu tenho pra mandar, então fica tranquilo. Até porque tô fazendo rap, esse daqui não é sigilo. Então cala sua boca, até porque parceiro, esse é o cromossomos. Cê não tá entendendo, eu falo de Iemanjá, você tá no mar de monstros. A voz do povo, a voz de Deus da Zona Leste. Terceiro round nessa porra. Mas eu quero ver a vibe de vocês. Cadê a mão? Um abraço. Não, calma aí, vocês pediram, mano. Já levanta a mão, já levanta a mão. Vem, e a vibe de nacional só depende de vocês. A minha intenção é das melhores, a cadeia esvaziar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? A cadeia esvaziar, sala de aula tem que encher. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E vem! Uou, uou, enxergo qualidade. Não pense que eu confundo isso com visibilidade. Eu olho pra você e eu vejo potencial. Sei que você vai treinar todas as suas habilidades. Ela falou que é 4, então 4 eu vou mandar. Não sei se vai me corrigir ou vou intercalar. Por isso que eu falo que eu amo essa cidade. O que pra mim é vida, pra você é oportunidade. É oportunidade sim, e eu não vou estragar. Você sabe por que rap eu faço essa aqui a linha. Cê não tá entendendo, eu trampando no vagão e agradecendo a Deus que geladeira tem comida. Cê tá entendendo que antigamente não tinha. Cê não tá entendendo porque se perde nessa linha. Você sabe por que rap eu faço na linha. É melhor acordar cedo pra você ter bebê água limpa. Mas eu acordo cedo no vagão, eu também trampei. Mas isso mudou, depois que as batalhas eu ganhei. Por isso pra mim você tá moscando. Hoje em dia eu tenho uma casa, coisa que eu não tinha anos. Não, aí você morava na rua. Você pensa que é bom e acha que é da cultura. Sabe por que é que eu faço? Matou a pessoa, tem diferença de ganhar e de ser seu vencedor. Mas eu sou uma vencedora, aí sim eu morei na rua. E a culpa não é minha se a rua não é. Você entendeu o que me faz ser MC? Porque eu comecei na rua, mas eu terminei aqui. Você terminou aqui e vai terminar agora. Cê trombou com o Liu Kai, tem um ataque, tem resposta. Você não tá entendendo, rap eu vou dar pinote. Então se põe no seu lugar que eu tô com o meu portão da morte. Você tá com o portão da morte, mas cê não entende o que é que faz a Sophie hoje ser referência. Porque você tem flow, você tem todo o conteúdo. Que você não tem ainda é sua experiência. É minha experiência, mas toda hora esse assunto. Até porque, parceiro, esse que é o absurdo. Sabe por quê? Eu tô fazendo meu RAP. Tô salvando várias vidas, inclusive a de você. É sempre o mesmo assunto, até cê responder. É sempre o mesmo assunto, até cê aprender. É sempre o mesmo assunto, porque eu não mando piada. No mundo de assunto, não venho com decorada. Claro, sabe por quê? Faço rima rara. Só que cê não tá entendendo, sou do clã Nara. Você sabe até por quê? Hoje eu vou te explicar como manda sobre o sistema, nunca vai me controlar. Com atenção nessa votação, pra um só ou uma só e com vontade. Por ordem de rima. Barulho quem gostou das rimas de Sofia!
diferentemente, barulho para quem gostou das imagens de Lil Guy. Aí, pra confirmar, hein? Sofia! Lil Guy! Levanta a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das imagens de Sofia, por favor. Estamos tentando o visual, certo? Pode abaixar. Levanta a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das imagens de Lil Guy? Associação Família, muito obrigado, tá ligado? O visual deu até aqui. Conta, monstro. Tem como? Tem como, sim. Levanta a mão e mantém. Quem gostou das imagens de Lil Guy, por favor, levanta a mão aí. Família, muito obrigado, tá ligado? Deus abençoe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Levanta a mão quem gostou das imagens de Sofia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Tentei algo, Sofia, para a próxima fase, família. Mais barulho.